Olá, turminha! Vamos conhecer a família silábica da letra M? Vamos lá? A família silábica da letra M é formada pelas sílabas ma, mé, mi, mó e mu. Repita aí. Ma, mé, mi, mó, mu. Vamos entender esta formação. M com A, ma. M com E, mé. Sonzinho aberto, mé. E sonzinho fechado, me. Como na palavra mesa. M com I, mi. M com O, mó. Sonzinho aberto, mó. E sonzinho fechado, mo. Como na palavra moça. M com U, mu. Agora vamos conhecer algumas palavras iniciadas com essas sílabas. Vamos lá. Com ma, maçã, macaco, mala. Com mé, melancia, sonzinho fechado, me. Meia, sonzinho fechado também. Menina. Agora com mi. Mil é o nome do numeral. Minério. Microscópio. Com mó. Mola. Moto. Montanha. Com mu. Músicos. Mula. E multidão. Muita gente reunida. Obrigado por assistir. Se você gostou desse vídeo, curta, comente e compartilhe. Espero você nos próximos. Tchau, tchau!